Oi, oi, minha gente, tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim. Fala um oi também, amor, pro pessoal aqui do canal. Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Thierry aqui atrás. Oi, minha gente. Céu. O helicóptero, céu. Gente, hoje nós estamos indo para um passeio. Ó, passando o helicóptero, que lindo. É, gente, nós estamos indo para um passeio, família. A gente está indo para a confraternização lá do pessoal do serviço do Mozão, da Localiza. Aí todo mundo vai fazer uma resenha, né? Um churrasquinho, uma tarde de piscina e tal. E aí, gente, se der, eu gravo um pouquinho lá pra vocês. Porque assim, eu fico um pouco vergonha, né? O pessoal do serviço dele, não meu, né? Tipo assim, eu conheço pouquíssimas pessoas mesmo do trabalho. Então assim, eu fico um pouco tímida. Mas o que der pra eu gravar lá, eu gravo pra vocês um pouquinho, né, amor? A gente grava um pouquinho pro canal, né? Depois, gente, dessa confraternização, desse passeio, eu vou estar passando na casa de uma inscrita querida, a Lene. Ela é um amorzinho, gente. Eu já encontrei com ela uma vez, já fui na casa dela, já fui visitar ela. Ganhei um monte de plantinhas e, gente, ela me prometeu umas plantas já tem há um tempão. Eu falei, olha, Lene, assim que der eu vou ir buscar de novo, pode ficar tranquila. E aí chegou o dia. Aí depois desse passeio, gente, eu vou passar lá na casa da inscrita querida e vou lá pegar essas plantinhas que ela tá me dando de presente com todo amor e carinho, né? A gente vai lá receber e eu gravo pra vocês também. Então, antes de começar esse vídeo, eu peço pra vocês clicar onde? No gostei. No gostei. Se inscrever no canal se for novo ou nova por aqui. Sejam todo mundo muito bem-vindo, né, amor? Nosso canal, nossa família. Sempre. Nos segue lá no Instagram, que é Libinha Castro, tá? Você também será muito bem recebido por lá. E é isso. Agora a gente tá passando aqui num açougue, né, amor? Isso, pra comprar o refrigerante. Todo mundo vai contribuir um pouquinho, sabe? Com a carninha, uma bebida. Arroz e negócio tem lá. Arroz, as outras coisas, assim, os complementos lá tem. É só pra gente levar mesmo a carninha pro churrasco e a bebida, né, que a gente for tá consumindo. E é isso, gente. Então tá. Beijo e vem comigo pro vídeo. Vixe. Meu Deus, gente, açougue lotado. O açougue tá lotado, tá tendo promoção aqui. Não dá pra vocês verem, mas tá uma fila. Capaz que o mozão vai demorar bastante, ó. Tem duas pessoas aqui, ó. Vendo? Tem que pegar a senha. O mozão foi pegar a senha. E aí? Tem muita gente na frente, não dá meu celular, hein? Gente, tá mandando e andando e andando. Eu acho que a gente já tá em outra cidade. Acho que a gente já tá em Senador Canedo. Não é isso, amor? Aí, ó, o mozão tá aqui meio desnorteado procurando endereço. Acho que a gente chegou. Chegou, né, amor? É, mas a localização é, tá... não, não é que não, amor. Não tem nem carros aqui. Vou ter que entrar por outra entrada ali. Então, gente, eu acho que a gente tá em Senador Canedo. Cadê meu seguidor de Senador Canedo? Alô, Senador Canedo. Estamos agora procurando aqui a rua certa. Uma
diabo. E o calor, meu Deus do céu, tá um dia bem ensolarado, mas eu acho que vai virar uma chuva, porque tá, as nuvens estão bem carregadinhas. E à direita. Chegamos, minha gente, ó. É bem aí, ó. Chegamos, meu povo. A gente, filmando aqui, ó. Tem a piscina, vendo? E aqui tem pula-pula. E a Cel tava ali no balanço, ela já saiu. Agora ela vai dar um tigum, né, filha? Não? Filha, e afundo. Gente, eu sou desesperada. Você já viu, né? Olha lá. Cuidado, filha, e é fundo, tá? E a gente tá aqui, ó. Osmar tá ali na churrasqueira. Tá ali minha prima. Tá vendo? Minha prima Fernanda, o esposo dela, o Thierry, a Valentina, o pessoal do serviço, o mozão ali, ó. E a Cel aqui, nesse sol, rachando de quente, né, filha? Tá gostando? Depois do almoço, tá? Como é que é? O Thierry tem comida comigo, porque a piscina... Ah, ela falou que o Thierry tem que ir com ela, porque a piscina é muito funda, gente. Olha quem que tá aproveitando. Ê, paizão, hein? Faz um tchau, Kivo. Ali a Valentina, faz tchau, Valentina. Que isso, Valentina, mostra. Que lindo. Triste de tanto que eu comi, né, mozão? Acabou de falar que comeu bastante. Pensa, meu Deus. Gente, agora nós estamos indo lá na casa da inscrita e de lá a gente já tá indo embora pra casa. Aí eu vou gravar pra vocês também, se der, um pouquinho lá, tá? Ó, a turma do Chaves. Olha o estádio. Ai, Chavinho. Ó, vai. Olha a turma do Chaves. Aniversário do Instagram, valeu, vai fazer aí, ó. Liga no Instagram, Miguel Barra Oficial, Nina Preta Trio. Lê! Tudo bem, oi, já tô com meu like dele. Não, e eu tô aí, tudo bom? Tudo bem, e você? Dê um beijo pra você. Essa mulher cheirosa, meu Deus do céu. Toda vez. Vamos entrando, gente. Certeza? Absoluto. Vem, Lu. Gente, o que que a Lene apronta pra mim? Vê se eu aguento. Pra nós, né? Nossa. Gente, olha isso. Você nem gosta, né, Thierry? Eu nem gosto. Que delícia. Gente, vocês acreditam que eu esqueci o mamar daquela criança ali, ó? Olha lá, olha a lágrima rolando. Vê se eu aguento. Nossa. Ai. Gente, deixa eu apresentar pra vocês minha inscrita, a Lene, olha só. Com o milho na mão. Toda vez, gente, tem que ter um pouco de milho, né? Goiano. Se bem que você é goiano de coração, né, Lene? Eu sou baiana e goiana. Aí, ó, goiaba, uma... né? É. Goiaba. Goiaba, ela é goiaba. Gente, ó, um beijo pra todos os inscritos da Bahia. Tem bastante gente? Tem. Bastante. Lá que me Brasília, segue. Brasília, né, que eu coloquei também pra você conseguir. É? Ó, um beijo, um abraço. Então, gente, eu tô aqui na casa da minha inscritinha. Vim aqui buscar minhas plantinhas. Agora, são gente... três? Eu é. Arrumei outra do Olha só. Então, vou te dar tudo. Ó, vou vir aqui mais vezes. Vou levar as plantas tudo, Alen. Pode levar tudo. Tá, gente. Aí esse milho é da minha fazenda ali, ó. Você tem plantação de milho? Tem, milho. O marido ainda plantou mais, ó, gente, ela vai mostrar a plantação de milho. E os cachorros?
tá preso. Ah, gente, olha isso. Plantação de milho. Não, e aquelas roseiras brancas? Rosa verdadeira. Olha isso, gente. Olha que linda. Rosa, branquinha. Olha que gracinha. Cheio de planta. Você gosta de planta, hein, Leme? Um pouco, né? Pé de chuchu. Pé de chuchu, ó, gente. Pé de chuchu. O que mais que você tem que ir? É cana, né? Cana. Ei, fica quieto. Boldo. Tem boldo ali, ó, gente. E o que, que é isso aqui? Essa aqui é uma... Gente de Deus, agora me... Coisa, não sei não. Coloca aí nos comentários quem sabe, vai ganhar um coração da Libinha. Quem sabe o nome dessa planta aqui, que nem a Lena tá sabendo. Só que é a flor, tem aqui a Zabumba. Tem. Ah, Zabumba. Zabumba. Nunca ouvi falar, isso é flor? É uma flor muito bonita. Tem pé de pinha. Ah, nossa, é uma delícia. Eu não vou te levar na lama lá. Choveu, gente, choveu bastante, né? É, eu não vou te levar na lama. Alecrim, pra quem conhece. Alecrim conheço. Alecrim. Bom demais. Pé de banana, tem o pé de é mesmo, tem uma bananeirinha ali, gracinha. Chuchu. Tá aqui a roça da Lene, ó. É. Olha a espiga de milho, gente. Eu vou até puxar um zoom, ó. Vem, entra pra cá. Pode ir? Mas eu vou sujar a sua casa. Não, vem. Depois eu lavo. Depois eu lavo. Só tem um bichinho. Vê umas faxinas lá, né, Lene, pra motivar. Então... Tem o chuchu, cadê o chuchu? Agora fugiu da mente. Tem um pequenininho aqui. Cadê? Ah, gracinha, gente. É um chuchu baby, olha isso. Nenê. Aqui tem outro, deixa eu ver se eu puxo pra você. Dá o zoom. Ai, que gracinha. Olha aí, gente, um chuchu. Chuchuzinho. Um chuchu. Um só. É uma malvadeza, né? Gente, isso aqui é minha, ó, que ela tá me dando. Na água. Gracinha. Pra cá, ela tem mais planta. Olha os verdes da Lene. Que essa? Lindo. Essa também? Também. Ah, não, gente. Olha que espetáculo. Só espetáculo. Qual que é o nome dessa, Lene? Eu não sei. Não sei. Sinceramente, essa sacaninha, não sei de quê. Vocês coloquem nos comentários, minha gente, o nome dessa planta. Isso aqui é samambaia, né? Essa aí é, tá? Ó, samambaia. Daqui é samambaia. E daqui é essa plantinha que ela não sabe o nome. Aqui, ó, o passarinho fez o... Nasceu os bichinhos que já foi embora também. Gracinha. Aqui é o seu também. Que lindo. Aí depois você desenrola ela lá, porque ela tá toda enrolada. Ai, gente, mais de boia. Amo de boia. Essa planta aguentou minha mão. Essa deu certo. É a da verde. Deixa eu ver. Cadê ele? Aqui, ó. Ah, é aqui, ó. Uai, tem duas espécies. Tem a verde. Aqui, gente, ó, duas folhagens. E a pintadinha. Gracinha. E tem essa aqui, ó. Aham, uhum, então, eu vi. Ela parece triangular, né? Que ela é durinha, a folha dela. Uhum, parece uma suculenta, né? Elas é uma suculenta, né? É. Espécie. Não gosta muito de água, viu? Uhum. Por como... isso que durou quase, na minha mão. Quase que eu matei sua planta. Quase, Liguinha. Ai, que linda. Essa aí é de dentro de casa. Ela vai crescendo, vai virando um monte de cacho? É, vai saindo... Aí dá um pendãozinho assim, sequinho, aí sai as florzinhas. E qual que é o nome dessa, você não sabe? Sei não, essa é uma orquídea da terra, vou falar. Linda. Linda também. Tudo lindo. Aí, aí. Não, sai espalhando pra todo lado, olha lá. Olá, gente. É desmoneiro. Mas planta traz uma alegria pra casa, né? Aqui, gente, minha plantinha. Ai, que linda. Bebezinho. As que tem lá em casa foi ela que me deu, gente. As amiocuca. Melhorou, ela tava quase pendengando. Melhorou. Aí. Olha aqui. Aqui, gente. Vê seu aniversário. Que foi seu aniversário? Foi mesmo. Gente, uma inscrita como essa não existe. Olha só. Obrigada. Você acha que eu vim com o coro nas coisas? Vai pensando. Gente, olha. Presente aniversário. Da Celine. Olha. Sabe o que dizer, viu? Ah, aqui, ó. Só que os presentes já pra família, cadê? Olha aqui, pra você que você gosta. Então, você gosta. Osmar é uma menina, então tem milho cozido e tal. É. Põe o bracinho, vai ficar bonitinho. Tá linda. Eu vou até com a roupa, olha só a pau de linda. Ah, gente, ela adivinhou. Lógico, ué. Uma roupa da menina. Eu te conheço, minha filha. Que linda. Mas tá.
João, tá, eu falei de mim ontem, oh, que eu precisava. Tá vendo? Como é que eu admirei? Precisa. Olha, amor. Amei, amei. Ó, gente, bolinha. Tem que ver se dá. Gente, olha o presente da Cel. Olha lá, ó. Olha a calça. E é de quê? De quê? Da Mini. Vai dar um abraço na Lene, dá? Vai, vai, um abraço. Chegou chorando e alegrou, né? Oh, aí, gente, ó, abraço gostoso da Céu, passando inveja a vocês. Que eu sou dessa. Gostoso. Chocolate Gay, vem cá falar seu canal de novo. Eu perdi minha conta do Chocolate Gamer. Aí agora eu tô com a conta do Adriano Gamer 2. Eu não tô postando nada por lá agora, porque o celular do meu pai, que é onde tem o canal, tá sem memória. Dá pra gravar? Dá. Só que tô... Quando eu vou editar, fica dizendo que falta armazenamento. Olha pra câmera, por favor. Aí é por isso que eu parei de postar no Chocolate Gamer e vou tentar postar no Adriano Gamer 2. E não perder a conta, por favor. É, mas vocês vão lá seguir ele, que logo ele volta com os vídeos, né? É. Gente, eu não poderia vir aqui na Lene negar tanto presente, planta e tudo mais, sem trazer uma lembrancinha pra ela também. Essa é da nossa loja. Vamos ver. Será que é? Ninguém sabe, né? Eu não sei também não. É o que, Céu? Uma caneca. Uma caneca. E olha só de cima, né? Mas só terminou! Gente, vocês viram isso? Ó, ela deu o presente pra Céu da Mini. Ah, a gente trouxe pra ela da Mini. Olha a conexão. Lei da semeadura. É, lei da semeadura, tá vendo aí? Você viu que o nosso... Plantou, colheu. Você viu como é que os nossos anjos de guarda se batem? Aham, pois verdade. É. Pois é, você... aqui, você já sabe o endereço? Pois é. Agora você tem que me visitar também um dia, ué. Eu vou. Verdade. Muito obrigada. Amei. É simples, mas é de coração. Pra você ter um pedacinho de alguma coisa minha aqui na sua casa, né? Pra você lembrar de mim. Eu vejo você todo dia, toda hora. Meu marido falou assim, ama essa mulher, né? Eu falei, deixa oh, o marido dela saber. Faz um tchauzinho aí no canal. Aí, escondido na sacola, olha que lindo lá, ó. Muito bonito. É da lojinha deles? Certo. Aqui, gente, ó, a Céu já pegou, já quis vestir. Certinho, é o número dela. Agora, filha. Perfeito. Olha lá que ela ganhou também. Mostra aqui, filha, as pulseirinhas. Oi, gente. Eu já tenho esse na minha casa. Tem? Agora você tem duas, né? Pra passear. Combinou com a sua roupa, ó. Ela falou rapidinho. É. E sua escolinha, Céu? Você tá gostando? Tô. Eu saí de na outra escola, agora tem outra. Agora tá na outra. Uhum. Que legal. Não. E você tá gostando de lá? Tô. Tá? Que bom. Mozão ali, ó. Aqui, gente, deixa eu fumar pra você. Comeu leite. Ainda bem que a Lene tem uma roça de mim, não vai fazer falta. Não. Pode levar banana. Banana ele gosta também. Pois é. Olha lá. Não, não é bom. Não foi, oi, não foi ela, não. A Lene tem uma caixinha, né, de brinquedo aqui, ó, de menina, ó. Guardado, quando vem uma menina pra brincar, ela põe aí, ó. Você tá filmando também? É. Tô. Aqui, mostra a morango. Aqui, Lene, cada mergulho é um flash. É. É. Olha a moranguinha. Vira assim, ó. Pulsa. Mas ele tá aqui. Como que você descobriu isso aí? Eu não sabia, não. Então, tal de menino, né? Ó, descobriu até que o trem ali mexe, gente. Cadê a bonequinha? Deixa eu mostrar. Pega esse nenenzinho. O nenenzinho aqui, ó. Pretinho. Vai. Gente, olha isso. Olha aqui, gente. Pelo amor de Deus. Que gracinha. O pônei. Olha o pônei. Que gracinha. Olha o outro. Você é da família Castro. A minha família... É... Temos pouco. É da família... Peguei vocês, que vocês estão aí no corredor. Estamos jogando Brawl Stars. É? Brawl Stars. Gente, chegou a hora de ir embora. Olha o que a Lene me apronta. Uma marmitinha pra levar embora.
Aqui, ó. Esse tanque conversa aqui, ó. Aí, gente. Olha o Thierry saindo com coisa também aqui da casa da Lene. Vocês acham quem... que só é esse que ganharam aqui, eu, ó? Ah, os... Tá levando milho. Da loja do Felipe. Aqui. O Felipe, o filho dela, mais velho, ele não apareceu, não gosta de aparecer, né? Não, vergonhoso. Ele é vergonhoso. Ele mas a, ele vende raio e deu esse aqui pro Thierry, ó. É, aí eu falei pro Thierry, essa cor tá perfeita, lá, ó. LP Pipas no Instagram. LP Pipas no Instagram, vou deixar aqui pra vocês, ó. Gente, meu presente, eu tô saindo com duas sacolas. A Celine ganhou, mostra o que, que você ganhou da Tia Helena, ó. Isso aqui, mostra o ursinho. O neném. Olha, gente, que fofinho. Ah não, obrigada, Lene. Gente, ela deu o nome até de, como é que é o nome? João. Joãozinho. Joãozinho. Agora falta pegar minhas plantas. Gente, vou finalizando pra vocês, tá finalizando o dia também, já tá ficando, tá escuro, né, Lene? Mas aí eu vou pegar minhas plantinhas e a gente partiu casa. A Lene arrumando a vaga. Gente, ó, vou finalizar aqui pra vocês, aqui na casa da Lene. Já tá tarde, né, amor? Já. A gente já esquentou demais a orelha da Lene, já conversamos muito. Esquentou não. Depois a gente volta mais, depois a gente marca o almoço, sei lá, né, Lene? Oh, de boa. Foi um prazer mais uma vez estar aqui com você, tá? Quero te agradecer demais pela recepção e pelas plantinhas. E pelas plantinhas, tá? E não desiste do canal. Gente, essa senhora que tá querendo desistir do canal. Manda mensagem e fala. Nunca precisou. Nunca precisou. Ela me entregou, parar. Me entregou. Viu? Não deixa. Então tá. Os cachorros. Pra incentivar ela a não desistir. Não desista. Ah, obrigada, Lene. E as críticas, as picuinhas? Vocês guardam pra vocês, gente. Pelo amor de Deus, Lene. Guarda pra vocês. Gente, obrigada demais, tá? Pelo carinho de vocês, pela companhia, pelas visualizações. Igual ela falou, deixa muito like nesse vídeo. Se inscreva no canal, né? No nosso canal. Se inscreva no canal, pra ficar legal. Pra ficar legal, como diz o Lucas Neto. Tá aqui meu presente, não vou deixar pra trás, não. Gente, eu tô saindo até com chá de camomila. Vê se eu aguento. Para acalmar os nervos dessa garota. Ela tá firme e forte com nós. Gente... Falei, tô saindo até com chá de camomila. Ai, gente, foi muito bom mesmo. Foi muito prazeroso, viu, Lene? Gratidão mesmo. Foi muito bom essa tardinha aqui com você. Deus abençoe você e sua família. Tá bom. Vai lá em casa também agora, viu? Já vim aqui duas vezes. Só mandar a localização que eu já tô lá. Então tá bom. Almoço. Vai me chamar de doida. Então é isso, gente. Vou lá fazer uma faxina com você. Ó, eu falei pra ela, Lene, vai lá em casa faxinar minha casa, aí eu te filmo. Fico de boa, com os pés pra cima. E você dá um grau lá em casa. Ali eu vou na hora. Vê se eu aguento, gente. Ai, meu Deus. Então tá, gente. Muito obrigada de coração pela visualização, por você ter ficado comigo até aqui. Vou finalizar esse vídeo, tá? Deus abençoe grandemente. Beijo carinhoso e abraço. Pra todos. Bem quentinho. É, bem quentinho. Tchau, gente. Fui.